Cara, sensacional. Virada Esportiva de São Paulo 2010. Quase 1.000 ciclistas. 1.000 ciclistas dentro do Pacaembu fazendo a volta olímpica. Emocionante. Tá tendo uma pelada aqui. Meu, é demais. Espetacular. Olha o povo aí. É isso aí, pessoal. É a bike conquistando seu espaço. Muito legal, espetacular. Nós perdemos só para a Copa dos Estados Unidos, que lá é profissional. Lá, não, você viu lá? Não, é verdade. Isso é verdade. Olha isso. É bike e mais bike. É bike que não acaba mais. Olha o joguinho rolando aí. Aqui é o Pacaembu. É a casa do Timão. Aqui vamos ser campeão brasileiro. Muito bom. A cor. Gol! Agora a saída do Pacaembu, no pórtico do Pacaembu, dá um eco, a moçada grita, fenomenal, vamos ver. Ninguém gritou. Quer